estrutura militante Partido Fretilin e aposto na infeto a mini-campanha, onde foi apoio ao candidato à presidente da República, Francisco Guterres Lolo. Mini-campanha nem halau é suco Santa Cruz, mas participamos coordenador no militante e suco cadeiro rum, Grayson Ford, no Bidau Lissidere. Atividade mini-campanha nem realiza baseia no programa Partido União, nem bese halau atividade, anessa em posto administrativo Sireia Dili, no mos município. Durante mini-campanha, cada coordenador usa suco se atou matéria campanha eleitoral, candidato Francisco Guterres Lolo Nyang, onde usa militante Sira, atuou voto da lei da TANG, para candidato presidente da República, o número sorteio Nengne, atuou etan vitória e a eleição presidencial Tinangne. Tamba camarada do Lolo, número do presidente da Nevema Catina Lima, atuou ona baita, kata ema ida neve, o calma, por paciência e com a minha Santa Cruz de Constituição da República. Minha Santa Cruz da figura ida. Com a figura labor liu Constituição da República. Militantes, nós simpatizantes, se a fosse socorrar, se for apoio na Fátima, candidato e tenha camarada, Dr. Francisco Guterres Lugo. Tamba Dina Lima, a tudo ona. Maíta, mesmo que nosso problema, barbara, mas venha com paciência, minha sempre com calma, minha sempre assegura estabilidade para a nação italiana. Membro do Comitê Central Fretilin, destacado garante, candidato presidente da República, Francisco Guterres Lolo, sem manang maioria suku NEM e posto administrativo na infeto. O Fretilin, hare kataka, nia é maida que hakruk ba Constituição da República, é maida que iha duni capacidade, é maida que iha Rona malu, Rona emhutu ni opinião, hakarak halo diálogo ho componente hototu, e iranema ka sai hanesa matéria importante a partir do Fretilin atu haklaki banini militantes. Atividade mini-campanha Suku Santa Cruz, né? Retang observação usi Comissão Nacional Eleição, Provedoria de Direitos Humanos no Justiça, no retang segurança usi Polícia Nacional Timor-Leste. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.